E agora com vocês, o número 6, Isabel de Chimbu de Belo Horizonte. Vai, Isa! O número 2, o Thiago de Tobi do Naruto. Uma salva de palmas pra ele, gente. Agora
agora com vocês o número 4, Pedro Henrique. O Mário! Agora com vocês o número 5, Pietra Diania de Spy Family. Agora com vocês, número 6, Yasmin de Vandinha.
Cadeia número 9, Rayane de Jesse. Nossa, número 9.
Vem aí o número 26, Gustavo de Toriyama do Kometsu.
E agora vem aí o número 36, a Maiara, de Kimetsu no Rengoku. Acorda, Paulo! Acorda! Lembre-se de quem você é!